O evento esportivo tem início às 18 horas deste sábado, dia 15, e se estende até o dia 21 de outubro. É organizado pelo Diretório Central dos Estudantes da Instituição. Este ano, a quarta Copa Sesc Uema Futsal 2018 traz novidades. Esse ano a grande novidade é que nós conseguimos, né? Não só agregar o pessoal do anexo da Medicina e da Enfermagem, mas também nós temos é, a modalidade masculina e o feminino. São quatro equipes femininas que nós conseguimos agregar juntamente com o masculino. E nós vamos fazer uma interação né, entre o torneio, tanto masculino como feminino. Vai ter jogo masculino e jogo feminino. 18 equipes foram inscritas para a competição, 14 masculinas e quatro femininas, em um total de 160 alunos participantes. As competições serão realizadas somente aos sábados das 18 às 22 horas e aos domingos das 8 horas da manhã até ao meio dia. A fase de grupos acontece no ginásio João Castelo e depois segue para o ginásio Mundico Santos. A expectativa das equipes são as melhores. Porque como a competição ano passado foi um sucesso, a gente espera que esse ano também tenha o mesmo sucesso ou até mais do que o ano passado, né? A gente está um pouco desfalcado porque teve muita gente que já deixou o curso, né? Mas a gente foi atrás de outras contratações para que a gente possa é, deixar o time forte como o ano passado e defender o título né, que nós somos atuais campeões. Né? As três primeiras equipes colocadas receberão premiação de R$ 1.600 e R$ reais, respectivamente, além de troféus. O objetivo do nosso torneio não é só a questão da premiação, do troféu, mas sim a prática da esportividade, né? a interação, o conhecimento, conhecer os outros alunos. De certa forma, fazer com que os nossos alunos saiam da sala de aula e pratiquem o esporte, que vai ser muito legal. A gente convida né? a população em geral e, acima de tudo, nossos alunos aqui da instituição, né? do CSQM, para prestigiar não só a abertura, que vai ser dia 15 agora, próximo sábado, mas todo o torneio que vai acontecer no Mundico Santa, a fase de grupo e a final no João Castelo.